ficar muitas coisas. Uma carrada dele. O que é curioso é o que ele faz agora, o que o pessoal tenta fazer com computadores, não é? Ele tenta fazer tudo ao vivo, que é muito mais difícil. Ele usa o didgeridoo como instrumento de percussão. Ele não usa como instrumento harmónico. O público está doido, o público está doido. Adorar. Eu sei como é que ele vai acabar. Nunca mais acaba. Isto agora é toda a noite. Vai acabar. Bem, isso aqui é uma coordenação. Tanto toca de didgeridoo como tal e não sei quantos instrumentos. Olha, isto foi muito divertido, este número. Nós divertiste aqui o público todo. Eles estavam a vibrar, não foi? Got Talent valoriza muito aquilo que nos entretém, que nos diverte, que nos faz divertir, que nos faz dançar, que nos faz vibrar. Eu achei que foi um número muito giro. Eu só tenho uma pequena crítica, que é tu não mantens sempre o mesmo tempo. Às vezes acelera um bocadinho, depois volta outra vez e percebo que não, pronto, que não é suposto, que é suposto manter sempre o mesmo ritmo. Mas foi muito divertido, eu gostei muito. Muito obrigado. Olha, eu gostei muito, mas tu na realidade tu não tocas só didgeridoo, tu tocaste imensos instrumentos. O que é que tocas mais? Trouxe umas percussões para acompanhar e para dar aquele feeling de dance music. Sim, música de sim, dança. sim, que conseguiste dar-nos isso com tudo, realmente, é mesmo. Estávamos aqui já todos a vibrar e a dançar contigo. A minha única crítica é que ao final de algum tempo comecei a achar que estava tudo muito igual. Sabes? Gostava mais alguma dinâmica, porque foi um bocadinho igual do início ao fim. É a minha única crítica, mas de resto eu gostei muito. Parabéns. Muito obrigado. Olá, Tiago. Olá. Tu és uma verdadeira one-man band, que eu gosto sempre. É ultra divertido, tem um ritmo altamente. Já estava a ver, eu sou dos tempos das raves, acho que já acabaram, nem há, sou tão velho, em que tu podias estar lá a tocar a noite toda e nós todos ali a curtir, eu e os velhotes, alta nova, não sei. Mas pá, foi muito divertido e estávamos a precisar, nesta altura das audições, de uma coisa com ritmo, para também acordarmos um bocadinho. Muito obrigado, Tiago. Obrigado. Olá, Tiago. Olá. Ó, Tiago, esclarece-me só aqui uma coisinha. Este didgeridoo, isto dá notas ou só porque tu utilizaste o instrumento como um instrumento de percussão? Mas ele pode ser usado como instrumento harmónico? Dá notas isto? O didgeridoo, neste caso, estava a tocar em ré. Toco dentro da fundamental. Embora tenha mais harmónicos, este didgeridoo ele estende, tem todos os meitons de uma oitava de Fá sustenido a Fá sustenido. Mas não usaste nada disso aqui, porque... Só usei uma fundamental e, como você disse, estou a usar a ritmo, ou seja, Pois. se fosse na pauta, era pauta rítmica. Tem uns segredos ali, não? Tem? Tem. Ok. Epá, foi uma atuação agradável. A minha dúvida é o que é que tu podes fazer mais do que aquilo que nos mostraste, é só isso.
mas a atuação foi uma atuação agradável e, pá, parabéns. Muito obrigado. O meu voto é sim. Meu voto também é sim. O meu voto é sim. 3 sim, já passou? O meu voto é sim também. Tu ainda estás no festival que tu criaste aqui. Tens até o Manel, Foi quando Quase que eu senti abanou a que o pessoal cabeça. estava a precisar, que eu, tipo, Tá. de repente... Exatamente. O Tiago transformou o CCB num autêntico festival e segue diretamente para a próxima fase do Got Talent.